Bom dia, pessoal do meu canal do YouTube. Filmando aqui o pé de rosa novamente. Tem uma rosa. Ali estão as abelhinhas polinizando. Nasceu várias outras. Vou filmar para vocês. E incrível que ela vai ficando colorida depois. Vamos ver isso. Maravilha de Deus. Aqui ainda tem outro botão. Aqui mais outro botão, esse já está quase desabrochando, e aqui outra que já desabrochou, tá vendo? Maravilha de Deus. E aqui já tem outra que tá perdendo a cor, que é aquela primeira que eu gravei. Com o tempo ela vai envelhecendo e vai secar. Mas isso é a evolução das plantas, assim como a evolução da vida. Não muda nada. Tempo da juventude, tem o tempo da meia-idade, depois o tempo de ficar idoso, e como tudo, o que se acaba, outro se inicia. Mais ou menos assim. Vou tentar filmar o pé inteiro. Olha isso. Duas ali. Tem um gato grandão passando aqui. Quer dizer, um rapaz que mora no prédio. Abelhas polinizando. Aqui uma joaninha. Oi. Mais ou menos assim. E com essa flor termino esse vídeo. Abelhas lá dentro, polinizando.